que daqui pra frente tudo seja mais feliz. Obrigado por assistir nossos vídeos e por participar do canal Hora Vaga. Agora estou começando a achar que está perdendo a graça. Fala galera que assistiu meu canal, tudo beleza com vocês? Tudo tranquilo, tudo em cima, tudo show? Seja bem-vindo a mais um vlog aqui do canal, cara, e este vlog hoje não podia deixar de sair, cara, porque é o dia do... Não. É o dia das crianças! Bom, galera, é o seguinte, esse vlog hoje eu estou sozinho e apenas com o meu amigo... Holy Dance. Nada a ver, né, cara, o nome desse cara, Holy Dance, é uma bosta mesmo, né? Bom, mas como o Mano Miguel não está, ele vai substituir o Mano Miguel... Porque o Mano Miguel é muito precioso, ele não é insubstituível, beleza? Será que tá pegando ele aqui? Onde é que eu coloco ele? Meu Deus do céu, e agora? Rodrigues, cara, onde é que eu vou colocar você aqui? Acho que pega aqui, né, gente? Vocês podem me dizer aí? Hã? Bom, galera, é o seguinte, em primeiro lugar que estou aqui para anunciar que completamos os 3.300 inscritos do canal. E o que isso significa, Mestre Spider? Isso significa que o primeiro sorteio do kit, youtuber já vai sair no canal. Então não deixe de deixar todos os seus comentários aqui, chame toda a galera do mundo pra comentar nesse vídeo aqui exatamente, porque no próximo vídeo que eu anunciar, galera, no próximo vlog que sai, próxima semana, vai ser o sorteio do banner, ou seja, eu já vou fazer o sorteio e já vou colocar... todo mundo pra participar, mas todo mundo que comentar esse vídeo agora. Então começa aí agora, eu quero, eu também quero o kit youtuber, eu quero. Então coloca aí. E eu não poderia deixar de falar sobre o dia das crianças, cara. Holy Days, cara. A minha infância foi massa. Tava de boa porque toda a minha infância, ela sempre foi massa. Infância massa. Então, cara, é o seguinte, mano. Deixa eu colocar... Não, vou colocar óculos mais, não. Cara, minha infância foi muito boa. Por quê? Porque eu era muito pobre, velho. Não, hoje eu continuo pobre, mas eu era pobre. Não era pobre de marré, nem pobre de Jó, não. Esses caras eram ricos, cara. Eu era pobre de... Eu era pobre demais, gente. Só vocês verem como eu era pobre. Cara, eu não tinha bicicleta. Eu não tinha videogame. Eu não tinha nada, velho, eu não tinha nada, eu simplesmente não tinha nada, meus brinquedos eram pedras, eram grilos, eram... Ou seja, cara, eu vejo os caras de hoje, por exemplo, Mano Miguel, cara. O Mano Miguel, ele tem no meu quarto, ele tem uma TV Smart, ele tem no meu quarto Netflix, o Mano Miguel tem Minecraft, vários jogos, tem internet, tem computador, tem videogame... Cara, eu nunca tive isso, velho. Ou pelo menos eu nunca tive, não. Eu não tinha isso na minha infância, cara. Eu não tinha nada disso. O que é que acontece, meu irmão? Eu vejo, por exemplo, eu era louco pelo Super Nintendo. Velho, quando eu via Mario da Burrinha... Caraca, velho, Mario da Burrinha! Como é teu nome mesmo que eu esqueci? Cara, Mario da Burrinha, Holy Dance, era muito pau, velho. Mario da Burrinha era pau, meu Deus, eu tô com vontade de beijar você, cara, sério, eu tô com vontade de lhe beijar. Para disso, que isso não tem graça, fica aí. Cara, é o seguinte, meu tio, ele alugava o Super Nintendo, cara, e Super Nintendo naquela hora era de, sabe, era o PlayStation 4 de hoje, era o Super Nintendo daquela época. Cara, Mortal Kombat 2, e quando a gente começou a jogar Mortal Kombat 3 Ultimate, velho, o Super Nintendo pra mim, cara, era um videogame que foi o Deus que entregou na Terra, tá ligado? E eu juntava de 5 em 5 centavos, cara. Olha a minha pobreza como era grande. Meu Deus do céu. Eu juntava de 5, de 10, ia juntando. E naquele tempo, pra juntar um real, cara, pra juntar um real naquele... Velho, pra juntar um real naquele tempo. Era tempo, velho, porque... Era muito tempo, cara, tempo pra caramba, porque meu pai não tinha condição, a condição que ele tinha, o dinheiro que tinha era pra fazer uma feira pra casa. Então eu juntava, ele me dava de 10, me dava de 5, eu ia juntando, quando completava um real,
que é que um menino, uma criança, faz com um real? Ah, vai comprar confeitos, pirulitos, comprar pipocas e... Cara, não. É o dinheiro do videogame, cara. Era sagrado. Um real era do videogame. E eu jogava o quê? Mario da Burrinha. Cara, Mario da Burrinha é top das galáxias, velho. Logo quando lançou, não. Mas quando eu descobri o jogo do Mario da Burrinha, era sensacional, velho. Era a única coisa que eu gostava na minha vida de fazer. Eu desenhava, eu fazia jogos de dados, que o dado eu improvisava com caixa de papelão. Aí eu vejo os meninos de hoje em dia não sabem brincar, não tem mais criatividade na cabeça, porque a criatividade dele está sendo roubado pelos jogos eletrônicos. Ou seja, meu irmão, é muito, mas muito... Minha época, qual eram minhas brincadeiras na minha época? Dragon Ball Z. Eu era Goku, velho. Eu me transformava em Super Saiyajin. Eu brigava com 3, 4, meu irmão, e vencia, porque eu era o Goku, cara. Você tá entendendo que eu era o Goku? Ah, meu Deus do céu, e agora? O que é que vai acontecer com ele? Mudou o shape. Dragon Ball Z, Pokémon capturava inseto. Eu botava dentro de uma bacia d'água e ia lutar com eles. E o Yu-Gi-Oh! Eu não tinha cartas, eu desenhava as cartas, inventava o jogo e ia brincar. Beyblade? Ah, Beyblade eu criei todas. Meu amigo, eu não tinha celular, não tinha nada. E como é que uma pessoa vive? Hoje em dia eu não sei mais viver sem minha internet, sem meu YouTube, eu não sei mais viver sem nada, cara. Mas tipo, naquela época a gente tinha que inventar mesmo, a gente tinha que brincar. E quando chegava o dia das crianças, o que é que a gente esperava? O que é que a gente esperava? Um minigamezinho daquele pra jogar Tetris. Eu acho que o nome do jogo é Tetris. É homem, é aquele joguinho que sai montando assim. Cara, eu era louco pro Mr. Kelly, mas ele era muito caro. Ele era R$7,50. Ou seja, era caro pra caramba, velho. E tipo, não dava pra comprar, velho, um minigamezinho daquele. Tem uns carrinhos assim, ó. E os bichinhos que montam. E tinha os que ficam atirando, destruindo tudo, tinha bola de ping-pong. Cara, era muito top. O meu sonho da minha vida era um minigame daquele, velho. Mas não consegui comprar. Depois de tudo isso, lançaram a febre do Tamagotchi. Cara, vocês sabem o que é o Tamagotchi? Cara, o Tamagotchi era a febre mundial, mano. Tamagotchi era o Pokémon da época, cara. O cara tinha que ter um Tamagotchi, mas eu não tinha Tamagotchi. Desgraça. Mas hoje meu celular, ele tem um Pou. E o Paul, né, vocês sabem, é muito parecido. E a gente esperava, cara, ganhar aquele presente no dia das crianças e não ganhava. Sabe o que, é que a gente ganhava? Um saquinho de confeito que era de Cosme e Damião. Que o cara comia e no outro dia dava cagando, né? Rasgava tudo, meu amigo. Você soltava tudo que tinha comido. Não sei porquê, não me pergunte porquê, porque eu não entendo de macumba. Cara, mas era o que tinha, velho. Mas eu nunca perdi a alegria, sempre fui um rapaz feliz. Eu brincava de que ele solta a pipa no morro. Mãe, deixa ele soltar a pipa no morro. Eu brincava de sair rolando morro abaixo. Eu comia quilos e mais quilos de areia, sem querer, claro. Eu corria por todo morro, tudo, velho. Era tanto morro, era tanta areia. Porque era assim que criança se divertia. Hoje em dia uma criança não pode sair no sol, não pode jogar uma bola que adoece, tá pra morrer, tem que internar. Cara, pelo amor de Deus, nós temos que voltar a correr no morro, a andar descalço, a sair no meio do sol. O que quer dizer? Que o sol hoje em dia, meu amigo, pode botar ovo pra fritar que frita. Que pelo amor de Deus, tá quente pra caramba. Mas vamos brincar mais, vamos sair de dentro desses quartos, de dentro das quatro paredes. E vamos, cara, vamos se divertir. A gente é criança. Não, quer dizer, eu não sou mais criança, né? Mas vocês que são criança, cara, se divirtam, aproveitem a infância de vocês, porque a infância é muito top. Feliz Dia das Crianças pra todos, e um abraço e até a próxima, e fui! Foi um prazer gravar esse vídeo com vocês e participar aqui do canal, e até a próxima, se vocês não perceberam, mas eu estou sorrindo. Valeu!